Olá, o Programa Saúde e Consciência de hoje fala sobre a importância da realização de aula magna na universidade e também sobre o programa de mestrado. E a nossa convidada é a professora Dora Maria Gutierrez, doutora em ciências biológicas e é farmacêutica, e ninguém melhor do que ela para falar mais sobre o seu currículo. Obrigada pela sua vinda aqui. Muchas gracias a ustedes por la invitación y por la invitación a la ciudad también, que está muy bonita y estoy encantada. Con es linda la la ciudad, ciudad, ¿no es, sí, profesora? Profesora, ¿la señora es de Colombia? Sí, vengo de Colombia, del departamento de Antioquia y del municipio de Medellín. Allí está ubicada la Universidad de Antioquia, que es donde estoy vinculada en este momento como profesora e investigadora de la Universidad de Antioquia en Medellín. La profesora, ¿es pesquisadora y trabaja en qué línea en la Universidad de Colombia? Eh, yo soy doctora de la Universidad de La Laguna en España. Allí estábamos trabajando con unas plantas con actividad diurética eh, y en eso fue el desarrollo de mi tesis doctoral. Luego cuando vine a Colombia, cuando me vinculé a la Universidad de Antioquia, eh, empecé a trabajar en un programa de ofidismo y escorpionismo, porque en Colombia la mordedura de serpiente es un grave problema de salud pública. Al año pueden haber más de 5.000 accidentes ofídicos eh, causados por la Mapaná, que es la Botros Asper, o por la Cascabel, que es la Crota Los Comanensis. Entonces es un grave problema de salud pública y nuestro grupo de investigación ayuda en varias líneas de investigación, en la parte de epidemiología del accidente ofídico, también ayuda investigando plantas medicinales que utilizaban nuestros indígenas contra la mordedura de serpiente y tiene otra línea que es la caracterización de los venenos y dentro de ellos también los usos farmacológicos que puedan tener esos venenos eh, como pasó por ejemplo con el captopril acá en Brasil que fue mmm, encontrado un, un nuevo antihipertensivo a través de la botros Yararaca de acá del Brasil entonces también tenemos nosotros una línea que es de investigación de los venenos de serpientes y de los posibles usos farmacológicos, incluso como analgésico u otras actividades que puedan tener los venenos. Yo trabajo específicamente en la línea de plantas medicinales eh, y hemos obtenido pues, como buenos resultados con algunas plantas que venimos estudiando contra la mordedura de serpiente, las cuales logran neutralizar en mucha parte los efectos tóxicos del veneno. Cuando hay una mordedura de serpiente, generalmente se empiezan a manifestar en forma local y en forma sistémica muchos efectos tóxicos. Uno de ellos es la necrosis, la inflamación, la coagulación de la sangre ya a nivel sistémico, la hemorragia. Entonces, hay muchas plantas que utilizaban los indígenas que a día de hoy ayudan a contrarrestar esos efectos tóxicos. No ayudan, eh, o sea, no reemplazan en ningún momento el antiveneno. Hasta o momento, o antiveneno é o único tratamento establecido contra a mordedura de serpiente, mas estos ajudam a neutralizar um pouco esses efectos tóxicos que podem levar a uma amputação de um órgano ou a la muerte de las pessoas. Esse trabalho, professora, é, está ele ele a nível já de industrialização das plantas é, que são utilizadas ou está sendo feito ainda só na linha de pesquisa mesmo? Sí, en el momento solo estamos haciendo los ensayos preclínicos, todavía no hemos llegado digamos, a obtener un fitoterapéutico o, o, o a sacarlo en el mercado. Por ahora estamos en los estudios preclínicos de los extractos y ya hemos aislado también algunos compuestos de, de una planta específicamente que venimos trabajando hace por ahí, 10 años y, y estamos solamente en estudios preclínicos por ahora. E o seu convite ao mestrado, a senhora vem para ministrar aula, também para trazer essa troca de experiências da sua pesquisa, do seu trabalho da Universidade de Colômbia, que trabalha, então, é, vamos de serpente, vamos falar, as cobras, que, para que eles possam entender, né? É, ah. E escorpião, né? E trabalha também com essa questão da fitoterapia é, aplicada a esse tipo de acidente, que também é um problema de saúde pública para nós aqui no Brasil, né? E a senhora vem com essa proposta de trabalhar no mestrado também. É, Eh, eh, ese mismo contexto, esa misma temática. Eh, bueno, claro, realmente nosotros no hemos tocado el tema de acá de, del accidente ofídico, hemos eh, también investigado otras líneas de, de trabajo que estamos retomando con el profesor Arquímedes Gasparoto y con el doctor Emerson eh, sobre plantas diuréticas. Tenemos, digamos, también ese trabajo en común. Eh, para trabajar plantas con actividad diurética. Eh, en este momento estamos pensando hacer un proyecto conjunto entre varias universidades de Latinoamérica y España, una, una red iberoamericana eh, para proyectos de investigación. Entonces queremos investigar las plantas diuréticas de cada una de las regiones de Latinoamérica. Tenemos unos asociados en México, en El Salvador, en Argentina, Brasil, Colombia y España. ¿Nos aquí también vamos a participar? ¿Universidades sí, también? Sí, el doctor Emerson va a participar por la Universidad Paranaense, el doctor Arquímedes también, por la Universidad Federal de Dorados, para Brasil. Y luego también vamos a participar otros países de, de América Latina, pero específicamente ya en plantas con actividad diurética, que ha sido pues como el trabajo que, que los doctores Emerson y Gasparoto han realizado hasta el momento y en el cual yo también tengo experiencia por mi tesis doctoral. Professora, é, qual a sua avaliação em relação assim, a essa troca de conhecimentos, a essa troca de experiências, esse intercâmbio que é realizado entre vários países para a pesquisa? Como, qual é o resultado que a senhora interpreta, qual é o, o, a conclusão que a senhora tem de positivo em relação a essa troca? Pues eh, yo creo que lo importante es que las personas y sobre todo los estudiantes se abran al mundo, ¿cierto? Eh, tengan otra perspectiva de la, de, de la vida eh, a través de eh, algunas relaciones internacionales que puedan establecer. Eh, por ejemplo, este proyecto que estamos eh, realizando conjunto también implica el, el, la interferencia o el traslado de estudiantes, que nuestros estudiantes de posgrado vengan acá y los estudiantes de posgrado de acá vayan a las otras universidades. Esa experiencia es muy enriquecedora, digamos, para los estudiantes, el poder conocer otras culturas, otro idioma diferente, eh, poder conocer cómo se hacen las cosas de otra forma y tener como esa mente abierta a, a cambiar de cultura es muy importante para los estudiantes y también para los profesores, porque ya a nivel de intercambio tecnológico, cada uno tenemos unas fortalezas. entonces poder sumar las fortalezas de cada uno de esos países en, en pro de un objetivo o un proyecto también ayuda a tener eh, pues, eh, respuestas de mayor calidad, no artículos de mayor calidad, mejores resultados en investigación. entonces yo creo que todos son beneficios de todos estos intercambios a nivel internacional. Todos ganham com, é, com essa proposta. Todos ganham, né? exatamente. Todos e com ganham. certeza, é, é, essa possibilidade dos nossos alunos irem para lá e de receber alunos de lá, ou fazer intercâmbios entre todas, todas as universidades, é um ganho muito grande para, para a universidade e para o país, não é verdade? Claro, claro que sim, sim. Professora, falando agora um pouco sobre a aula magna, eu tive o prazer de assistir a sua aula. Maravilhosa a sua muito palestra. Gracias. Muito, nossa, muito clara. Parabéns mesmo. Muito e fiquei bastante interessada no seu trabalho quando se fala ali na questão das doenças mentais, dos transtornos mentais, né? Uhum. É, e aí, ali a, a senhora colocou a questão da depressão, a questão da, da bipolar, né? Da é, a esquizofrenia, né? É, e a gente vê muito isso hoje também na área de saúde, no trabalhador. Né? Eu queria assim, que a senhora falasse um pouco sobre a sua aula, é, a sua expectativa em relação... O que a senhora achou da nossa comunidade acadêmica assistindo ali? Como foi para a senhora esse trabalho? Pois pues, todo esse trabalho surgiu quando eh, me vinculei, então, à a la, a la universidade. Eh, os estudantes de farmácia, os farmacêuticos, vêm um curso que se chama farmácia clínica. Y es, eh, digamos, el cuidado de los medicamentos que se tienen que tener de los pacientes que están hospitalizados, que están en la clínica. Entonces el farmacéutico juega un papel muy importante en, con el equipo de salud, con el médico, con la enfermera, con el psicólogo, para tratar de que esos medicamentos ejerzan el efecto terapéutico que se quiere, cuidando un poco toda la parte de los efectos adversos, Eso es todo un poquito de efectividad de la farmacoterapia y seguridad de la misma. Entonces empezamos nosotros a trabajar en un hospital mental, porque la mayoría de las prácticas se hacían en hospitales normales y siempre dejaban de lado todas las enfermedades mentales, que hasta hace pocos años era un tabú todo el tema de las enfermedades mentales, los pacientes en muchas ocasiones eran escondidos en su casa, el hospital mismo no se llamaba hospital mental, sino que se llamaba manicomio, no sé cómo, cómo se dirá en portugués. Manicomio. Eh, entonces, ahora ya se ha cambiado un poco como la forma de tratar a estas personas con enfermedades mentales y nosotros desde el quehacer hacer en, en, en farmacéutico eh, intentamos como modificar también eso y poder ayudar al paciente a que finalmente tenga una mejor calidad de vida a que pueda acceder a la sociedad dentro de sus límites de, de que limita su propia enfermedad mental pueda socializar con las personas pueda hacer un intercambio y pueda tener un bienestar eh, nosotros entonces, con una estudiante de pregrado de farmacia, escribimos un proyecto que nos aprobó una empresa privada de la ciudad que trabaja con atención farmacéutica y ella pudo hacer su doctorado cuidando la farmacoterapia de los pacientes que tenían trastorno afectivo bipolar y, y confirmando que el seguimiento farmacoterapéutico por el método DADER puede contribuir a mejorar la calidad de vida de esos pacientes con trastorno afectivo bipolar. Para conseguir los objetivos de la farmacoterapia, para disminuir el número de hospitalizaciones que puede causar esta enfermedad, para ayudar, digamos, a que haya una mejor, un mejor cumplimiento laboral, una mejor sociabilidad de las personas. Entonces, ese proyecto que se terminó ahora demostró eso: demostró que eh, con el equipo de salud se puede ayudar a esos pacientes. que apresentam tantas dificuldades com a aderência ao tratamento, com o cumprimento terapêutico. Que é uma, uma, uma resistência muito grande, né, professora, tanto do paciente, mas principalmente da família, da sociedade. É aquilo que se falou, né? É um tabu, é um mito. Nós temos uma história de segregação muito forte, né, de isolar o paciente. hoje, pelo menos no Brasil, é algo recente que ainda está sendo trabalhado para que traga então esse paciente esse doente, o portador de transtorno mental, para dentro de um hospital geral e não mais que ele fique segregado, isolado na sua casa ou no hospital que tem uma placa imensa escrito hospital psiquiátrico. Não é, é muito importante isso que tu acabas de mencionar porque estávamos mencionando o equipo de saúde, mas de desse, desse paciente há uma família e a família, eu creo que sufre igual ou muito mais que o próprio paciente. Em muitas ocasiones o paciente não é consciente da doença Más es la familia y los cuidadores, en caso de que sean enfermedades, digamos, extremas y que no tenga una familia cerca, tiene un grupo de cuidadores. Y esas personas también necesitan un apoyo psicológico, necesitan acompañamiento, necesitan conocer mucho la enfermedad, cuáles son los síntomas prodrómicos que se pueden presentar para él estar alerta, ir rápido al médico, necesita conocer los medicamentos o la farmacoterapia, que conozca sus efectos adversos, sus posibles interacciones que se tenga mucho cuidado con la automedicación, de no dar cualquier medicamento, es decir, por ejemplo, un analgésico o algo para el dolor, sin tener en cuenta que ese medicamento que está tomando para su desorden psiquiátrico puede causar una interacción y un problema de salud para ese paciente. Entonces, el paciente y los mismos familiares tienen que conocer muy bien toda esa enfermedad y parte del trabajo del farmacéutico es eso, ayudar a conocer al paciente a su familia, esa toda la farmacoterapia en conjunto obviamente con el psicólogo, porque estos pacientes y además sus familias también necesitan psicoterapia, necesitan tener terapias de grupo, terapias individuales, eh, terapias cognitivo-conductuales. que ajudem a melhorar a qualidade de vida destes de, de pacientes, que se ha demonstrado que podem ter uma vida normal, podem trabalhar dentro de seus limites, podem estudar também. Agora eu converso com o professor Dr. Emerson Botelho, que é doutor pela Universidade Federal do Paraná e que é nosso professor aqui na Universidade, que também faz parte do programa do mestrado. Obrigada pela tua presença aqui. Obrigado. E daí, como é que é essa questão de estar trazendo um convidado internacional, a professora Dora, como foi esse contato? Bom, primeiramente, eh, esse contato aconteceu através do, do professor Arquimedes, que trabalha com plantas medicinais aqui na nossa universidade desde 2005, agora estando na Universidade Federal de, de Dourados. E eh, a gente se atentava à preocupação de formar uma rede ibero-americana de pesquisa em plantas medicinais. O objetivo é fortalecer o grupo na pesquisa com plantas medicinais para que a gente se torne mais conhecido no sentido de poder, poder aprovar projetos não só no Brasil, mas também em outros países da América Latina. E que nós possamos desenvolver, então, tecnologias de pesquisa com plantas que envolvam ferramentas farmacológicas de comprovação de atividade diurética. Além disso, também mostra a capacidade de difusão do nosso programa, das nossas linhas de pesquisa da Universidade, em cooperação também com a Universidade Federal de Dourados, da Unipar e da UFGD em fazer um convite para a professora Dora e vir aqui conhecer a nossa universidade. Isso faz parte de um plano de internacionalização da Unipar para os programas de mestrado, visto que nas avaliações nós temos recebido algumas sugestões valerosas da CAPES que a gente cria essa internacionalização. Isso valoriza o mestrado. E né, isso professor? valoriza o mestrado. O mestrado de ciência animal, que é o mestrado do qual eu faço parte, ele precisava desta inserção. Então, graças ao aceite da convite da professora da professora Dora Teve, nós tivemos a honra de recebê-la aqui essa semana ela participou além da aula magna ela participou da minha disciplina de mestrado ela deu uma palestra hoje pela manhã na disciplina que eu ministro de farmacologia toxicologia e toxicologia de produtos naturais esteve falando com os nossos alunos sobre as pesquisas que ela desenvolve na parte de plantas medicinais com atividade diurética, e mostrando a importância dessa ferramenta para esse para esse tipo de atividade visto que as doenças crônicas principalmente para as pessoas hipertensas, você tem que ter alguma, alguma, algum adjuvante farmacológico, que não seja uhum. só droga sintética, mas plantas medicinais que, que possam ser adjuvantes no tratamento dessas doenças crônicas. Totalmente o volume urinário, que reduz a pressão arterial. E, e, e o estudo nosso é baseado em evidências. Tem evidências, uma planta aqui, né? Que sim, você... é uma planta que nós estamos estudando há nove anos, que é a Tropelumagis, é a capuchinha, chaguinha. Nós já publicamos nove artigos internacionais, estamos em elaboração de mais artigos para que a gente finalize todo o estudo de eficácia e segurança da planta. Eu trabalho com a parte de segurança, toxicologia de segurança, e o Arquimedes desenvolveu toda a parte de eficácia da planta. Então, nós estudamos a planta como um todo. É, existem alguns pesquisadores que eles começam a estudar a planta, estudam a eficácia e param o estudo. E nós tivemos a ideia de discutir estudar toda a planta. Por quê? Porque se essa planta for utilizada, ela tem que ser usada com segurança ou com restrição do seu uso. Então, a gente faz todo o estudo pré-clínico, para que mostre essas variáveis em estudos animais. E agora a gente está começando a, a almejar trabalhar com a parte clínica, estudos clínicos. Né? Então a gente precisa de parceiros para fazer estudo clínico e humano para realmente comprovar essa atividade farmacológica nos ensaios que nós realizamos. As pessoas pensam errado em relação a plantas, né, Sim, professor? Normalmente claro. fala assim, ah, é uma planta, não vai fazer mal nenhum. E aí você está falando em resultado, é, exatamente. em reação adversa. Exato. É tão importante esses resultados que nós obtivemos esses anos com plantas medicinais que culminou em algumas derivações do nosso grupo. Por exemplo, o Arquimedes vai agora para a Austrália, para uma palestra de uma planta caseária silvestres, na parte de atividade antipertensiva e antiripêmica, na Austrália. E nós, ele, a gente acabou de ser, de ser convidado a ter uma mesa redonda com plantas medicinais no Congresso Brasileiro de Farmacologia e Terapêutica Experimental. Fato que nunca ocorreu Parabéns, no Congresso hein? Brasileiro. O qual farão parte eu, da Universidade Paranaense, professor Emerson, professor Euclides Lara Cardoso, da, da Unipar de Toledo, professor Dora Ben e o professor Arquimedes. Então é um marco na, na parte de plantas medicinais para nós, como pesquisadores de plantas. Participar num, numa mesa redonda, num congresso da nossa área. Fortalece o grupo? Fortalece né? o grupo, fortalece a nossa universidade, fortalece de maneira geral toda essa difusão que a gente está tendo em relação ao nosso trabalho, que você não constrói uma, uma um desenvolvimento de pesquisa em poucos anos. Demora muito, muito tempo, né? Só com o estudo de plantas, aqui, trabalhando direto aqui, já se vão mais de 10 anos. E... Começou você com o horto, né? Começou, não? No, começou é? com o professor Isilda, que nos ajuda no horto medicinal. Com a parte de cultivo de plantas, de, de esse cata de plantas, de catalogar as plantas para nós. Ela faz essa parte? Ela faz essa parte, ela é a nossa parceira. Peça fundamental, o horto medicinal da Unipar, para que a gente possa fazer as pesquisas, porque o horto não tem contaminação do solo, o cultivo lá é orgânico não tem interferência de nenhum pesticida, o que garante é os metabólicos da planta que nós realizamos as nossas investigações. E as pessoas já podem estar usando chá, a chaguinha ou ainda não na, na, na verdade, isso partiu de um estudo popular, né? Tem um estudo etnobotânico que a gente realiza para ver por que as pessoas utilizam e depois a gente investiga. É, o que as pessoas fazem é pegar a folha e fazer um chá. Uhum. E esse chá, às vezes, tem alguma atividade, mas... Depende da coleta, depende de várias coisas. Então o que a gente fez foi padronizar tudo isso para chegar o um momento e falar: ó, ela pode ser usada assim, dessa forma que ela tem atividade e ela vai funcionar para isso. E daí a, a Isilda, o projeto da Isilda vai fazer essa parte com a comunidade de distribuir a Dis comunidade, a planta, de... explicar qual é o risco dela, do uso, do uso popular dela, que ela já faz muito bem isso em várias cidades aqui da região no do Paraná. Ah, e daí e essa planta vai ser o, o uso é, in natura ou é ou aquela desidratada? Não. Provavelmente nós vamos tent, nós estamos tentando desenvolver uma uma formulação do fitoterápico, uma cápsula, uma drage que ela possa ser utilizada para isso lá no facilita final. Facilita bastante, né, a ah, cápsula, porque ah, é, é mais complicado você isso. fazer o chá. Isso. É lógico que a gente precisa de parceiros, né? Nós não nós não dominamos todas essas, essas tecnologias, então é importante que a gente tenha parceiros. A gente tem sido tem tido contato com algumas empresas. Com os colegas pesquisadores, para que a gente possa finalizar esse estudo. Mas esse é de uma planta. O professor temos... está trabalhando outra planta já. Não né? Nós trabalhamos várias plantas. Ah, Nosso ah, grupo tá. trabalha várias plantas. Agora nós temos que finalizar, começar uma outra planta promissora, que a gente não pode divulgar agora ainda, mas que a gente já tem a eficácia dela, nós vamos fazer todo o estudo de segurança dela para fazer a mesma coisa. Então isso vai um tempo. Então dependendo do que ela de derivar o seu resultado, essas outras plantas nós vamos levar também o mesmo tempo de, de estudo. Só que qual a importância? Dá em média um artigo, dois papers por ano, que são artigos científicos, de revistas de alto impacto. E hoje é difícil você publicar em revistas de alto impacto com qualidade e com plantas medicinais, porque os periódicos são extremamente exigentes com essas publicações. E, infelizmente, quando eles colocam, às vezes, lá Brasil, é, existe ainda uma restrição em relação aos resultados que a gente obteve. Mas como a gente tem publicado sempre boas metodologias boa discussão dos artigos com comprovações que equivalem aos resultados apresentados que são consistentes a gente tem conseguido aprovar os artigos nas revistas de alto impacto professor esse essa, esse mito essa fala que existe de que o Brasil pesquisa pouco publica pouco é, você atribui isso aqui à falta de investimento ou é mito mesmo eu não, eu não acho que publique pouco eu acho que o que se publica se se desenvolve pouco produto do que se publica Vou dar um exemplo essa planta, a gente tá, fez várias publicações que a gente quer que ela vira um produto. Então, tem muita gente que publica um artigo por, por número. Então, um a político. grande crítica da CAPES é que existem várias publicações que não levam a nada. Eles levam um artigo e isso não leva a nada. Não leva a nada no sentido de. Gera, leva conhecimento, leva discussão, leva aprendizado, mas não gera um produto que traga benefício, na nossa área, à saúde. a saúde humana, a saúde animal, ao meio ambiente e assim por diante. Então, essas pesquisas que são, são feitas em investimentos, às vezes, pesadíssimos, em projetos é, que o CNPq aprova, por exemplo, eles têm que derivar um produto. E, às vezes, não derivam. Então, a linha de pensamento nossa é que ela tem que se modificar. Então, como a gente é um grupo jovem ainda, de pesquisadores, eu acho que a gente tem muito a contribuir. pode ser um momento que a gente chegue também e atro se atrofie nas ideias. Mas é importante que você participe continuamente dessas pesquisas e desses grupos, como a gente está fazendo agora, essa troca, né? a, a, ir para a Colômbia, trabalhar com a professora Dora também na, na Universidade de Antioquia. Ela falou, inclusive, né, que ah, vai ter uma abertura para alunos do mercado. É, Isso, é porque assim, a, o propósito agora é criar um convênio da Universidade de Antioquia com a Universidade Paranaense, para que haja essa internacionalização dos nossos estudantes para a Colômbia e nossos professores também para lá e eles da mesma forma vindo para cá e os seus alunos também dizer, na é troca de conhecimentos e é, colaborações científicas para a produção eu sei que é, é, é prematuro fazer essa pergunta mas às vezes a gente fica ansioso para saber é, essa esse intercâmbio que vai ocorrer vai existir algum tipo de bolsa para o aluno do mestrado Sim, e para o professor eu sei que a universidade esse, não quando... é, até a professora estava explicando pra, pra, nossa conversa pela manhã, talvez então, eu, Arquimedes, ela. Existe uma, um fomento para isso, para esse tipo de convênio, que custeia os professores e alunos. Tem um custo para isso, não para pesquisa, mas para é, taxa de viagem, de manutenção, de hospedagem, existe essa, essa verba para você fazer isso. O mestrado aqui é coordenado pela professora? Daniela Dipp. Daniela Dib. E é mestrado em ciências... Animal. Animal. E ele tem algumas linhas de pesquisa? Tem são várias elas? linhas. São várias linhas? Tem. A linha que eu trabalho especificamente é clínica veterinária, reprodução animal e terapêutico experimental, que é o que a gente trabalha com, com terapêutica experimental na área pré-clínica e a minha linha de pesquisa é voltada para plantas medicinais. E posso ter, a gente também testa outros, por exemplo, na toxicologia mesmo, Posso trabalhar com pesticidas, outros agentes químicos que tragam prejuízo à saúde humana, interfiram em sistemas endócrinos, por exemplo, mas a, o nicho forte nosso é o estudo de plantas medicinais, porque também na medicina veterinária se usa vários fitoterápicos para tratamento de doenças. Ah, e é, em relação à seleção de candidatos, já aconteceu? Já. Né? Foi no final do ano passado, então agora... Não, foi agora. Ah, foi agora? Foi agora. Ah, então, então a próxima abertura de vaga será acho para que, me... que vem. Eu acho que não... Eu não sei, essa informação não tenho concreta. Uhum. Eu sei que o que aconteceu esse ano, nós tivemos 28 candidatos para 15 vagas. Procurador. E isso foi muito bom, nós fechamos mais uma turma de 15 alunos e a disciplina que eu acabei de administrar agora tinha 15 alunos matriculados. Eu que acredito que isso é a resposta do, do trabalho, trabalho né? da, do, da, da, do respeito, do comprometimento, isso. da valorização que o programa oferece. Sim, o, o, o grupo se fortalece quando todos trabalham pelo mesmo objetivo, que é o que? Produzir a melhor qualidade dos trabalhos, dar o melhor de si, né, nas disciplinas ministradas, trazendo inovações, mostrando ao aluno que ele pode ter uh, o, o programa de mestrado como uma ferramenta não só de pesquisa, mas inovadora para sua formação para que ele seja um professor e que, caso ele não seja um professor, que ele tenha habilidades e inte intelectualidade para desenvolver suas atividades profissionais também. Então, acho que isso acabou atraindo esses egressos e até de outras universidades para cá. E nós temos essa adesão grande no nosso programa atualmente. A Daniela mesmo ficou muito feliz com uma última seleção, de todos nós estávamos presentes na, na seleção e a quantidade de alunos que nos procurou. Né? Tem gente procurando, tem gente que nem ficou. É, não conseguiu se matricular, porque existe um critério de avaliação. Né? Então, isso a gente nos deixa muito felizes pela procura né? e pela concorrência. Então, isso melhora também a qualidade dos nossos alunos, e que são muito dedicados, são muito comprometidos e acaba trazendo melhor, melhores resultados da nossa produção científica. Que bom, professor. Obrigada pela sua presença aqui e parabéns pelo seu trabalho. Hum, obrigado. Eu conversei hoje no programa Saúde e Consciência com a professora doutora Dora Maria Gutierrez, da Universidade da Colômbia, departamento da Antioquia. Também conversei com o professor Emerson Botelho, que faz parte como docente do programa de mestrado e do programa de graduação da Universidade Paranaense. Conversamos sobre a importância do trabalho em fitoterapia, da pesquisa e dos resultados da pesquisa e a continuação dessas pesquisas. Nós ficamos por aqui, um abraço, até o próximo programa.